Antes de continuar o vídeo, eu queria pedir para vocês se inscreverem, deixarem um like e, se possível, compartilhar para que isso ajude o canal a crescer e também que cheguem mais pessoas aqui no canal. É só isso mesmo, beijo e amo vocês! Você deve estar pensando que este mundo é um sonho que se tornou realidade, mas está enganada. Acaba com o nosso laço. Te levo por enquanto e nós assumimos esse casal. Já tá acostumada a ser tratada como uma baby girl. Sou shark boy e você vai ser minha lavadora.
shut your mouth. Dream and dream and get us out. Dream, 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 dream. Você já sabe o que eu vou pedir, né? Não custa nada, amigo. Você aí, você que tá aí do outro lado da tela, não custa nada você apertar esse lindo botão chamado inscreva-se e deixar um like. Por favor, é só isso que eu peço, tá? Custa nada, não vai cair seu dedo não, tá? Então, é só isso mesmo. Я говорю, не это, но люблю. Моя голова видом, когда я перед собой вижу тебя наяву. Сердце моя было веществом. Я говорю, не это, но люблю. Моя голова винтом, когда я перед собой вижу тебя наяву. Сердце мое было веществом. Я говорю, не это, но люблю. Моя голова винтом, когда я перед собой вижу тебя наяву. Сердце мое было веществом. Я говорю, не это, но люблю. Моя голова винтом. Olha, eu quero escapar, sonho um sonho e já. Sonhe, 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 sonhe. Cai no sono, vai dormir, sonhe um sonho, seu guri. Sonhe, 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 sonhe. Tá dando certo! Não para não, Shark Boy! Vai dormindo, senão vou te dar um pancadão. Sonhe, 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 sonhe. Dorme aí, mas cuidado, o perigo mora ao lado. Sonhe, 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 sonhe.